bem-vindos ao treinamento de mesários para as eleições gerais do Sistema Confea CREA Mútua 2020. Meu nome é Rubens Jardim e eu sou o coordenador assistente da Comissão Eleitoral Regional de Minas Gerais. Nesse vídeo, vamos falar acerca da Resolução 1114 de 19, que rege esse pleito eleitoral. O Sistema Confea CREA e Mútua vai realizar a eleição por voto direto para os presidentes do Confea, do CREA-MG e os diretores regionais, administrativo e geral da Mútua, que é a nossa caixa de assistência. Na mesma data, realizará o processo consultivo para a escolha dos inspetores locais. Em função da pandemia do novo coronavírus, estamos adotando medidas protetivas tanto para os eleitores quanto para os mesários, como uso obrigatório de máscaras e luvas descartáveis, fornecimento de álcool 70% e o devido distanciamento na sala de votação, dentre outros. Agradeço a participação de cada um de vocês. O trabalho dos mesários é muito importante, vocês são a nossa linha de frente das eleições e vão decidir em primeira instância e de forma imediata eventuais ocorrências e quaisquer situações que ocorram na sessão eleitoral. O horário de votação é obrigatoriamente, de acordo com a Resolução 1114, das 8 às 19 horas. Mas o trabalho de vocês mesários começa antes, às 7 da manhã, para realizar a montagem da mesa eleitoral. Cada mesa receberá um kit eleitoral composto por EPIs para proteção dos mesários, álcool 70%, luvas descartáveis, máscara descartáveis, protetores faciais, máscara descartável para os eleitores, relação dos profissionais aptos a votar, que é o nosso caderno de votação, duas folhas contendo a relação das candidaturas registradas, a folha de presença para o voto em separado, duas urnas de lona cedidas pelo Tribunal Regional Eleitoral, uma cabine de votação, além dos envelopes para a remessa de documentação da eleição à SER, sendo um para os votos, um para votos em branco e um para os votos nulos. Envelopes números 1 e 2 para votos em separado, cédulas oficiais, formulários para impugnação de voto, urna, formulário para preenchimento da ata de eleição, formulário para preenchimento de mapa de apuração, os lacres das urnas, exemplares do manual eleitoral e material de expediente necessário ao trabalho, que faz parte do kit, a cola, lápis, borracha, caneta, barbante, fita amarela. Lembre-se que na sala de votação só podem permanecer os membros das mesas, fiscais e candidatos credenciados e com crachá fornecidos pela CMG. E, no máximo, dois eleitores de cada vez. Durante todo o período de votação, é necessário observar e orientar os presentes acerca das medidas protetivas em relação à Covid-19, como o uso de máscara e o distanciamento necessário, dentre outros que estão listados na cartilha de treinamento. Para os eleitores que pertencem ao grupo de risco, teremos o horário preferencial das 8 às 9 e das 13h30 às 14h30. A mesa deve identificar o eleitor através de documento oficial original com foto e, em caso de dúvida, em relação à identidade do eleitor, deve ser feito o registro na ata eleitoral. O procedimento de votação deve ser feito assim. Depois de identificar o eleitor, verifique se o nome consta no caderno de votação. Em caso positivo, peça para assinar a listagem, entregue a cédula de votação e peça para que se dirija à cabine eleitoral. E depois deposite a cédula na urna eleitoral, ou depois de depositada a cédula na urna eleitoral, devolve-se o documento para o eleitor. Cada eleitor vai receber duas cédulas. Uma cédula branca, que é para o voto do presidente do Confea, do CREA e dos diretores da Caixa de Assistência, e uma cédula amarela, que é para o processo consultivo dos inspetores locais. Duas questões merecem destaque nesse tópico. A mesa deve assinar as cédulas eleitorais antes de entregá-las para o eleitor. E é importante que a mesa esteja em posição de verificar visualmente o depósito das cédulas na urna eleitoral.
Se um eleitor esquecer de depositar o voto, a urna pode ser impugnada por esse motivo. Então, o número de votos tem que bater com o número de assinaturas do caderno eleitoral. Às 19 horas, o presidente da mesa, se for necessário, deve distribuir senhas a todos os eleitores presentes e a votação continuará na ordem numérica das senhas. Lembre-se de observar o distanciamento necessário entre os presentes. E terminada a votação, a mesa eleitoral começa imediatamente o escrutínio ou a apuração das mesas. A mesa eleitoral, um dos pontos principais da resolução 1114 é que ela define que os mesários são a autoridade máxima da mesa e cabe a eles a tomada de decisão imediata acerca de possíveis ocorrências. As mesas atuarão como receptoras de votos e escrutinadoras do resultado, ou seja, serão responsáveis por receber e apurar os votos. Compete à mesa eleitoral organizar o material necessário ao processo de votação e apuração, coordenar os trabalhos, mantendo em ordem o local de votação, verificar a identidade do eleitor, rubricar cédulas eleitorais e assegurar que o voto seja colocado na urna, colher a assinatura do eleitor, julgar as impugnações de urna e ou de voto, apurar os votos, elaborar a ata de eleição e o mapa de apuração, remeter todos os documentos físicos ou eletrônicos à comissão regional, juntamente com o resultado da votação. O voto em separado é uma questão relevante e que devemos detalhar o procedimento para que vocês possam ter segurança em relação a ele. Nas eleições do sistema Confeia CREA Mútua, de acordo com a resolução 1114, não é permitido o voto em trânsito, ou seja, o eleitor só pode votar na mesa que contém o nome dele no caderno de votação. Mas há três casos em que o eleitor pode votar fora da sua mesa, realizando assim o voto em separado. 1. No caso de que a urna prevista não for montada no local. 2. O nome do eleitor não está na lista de votantes ou se houver, no terceiro caso, uma dúvida em relação à identidade do eleitor. E se o eleitor enquadrar em uma dessas situações, deve assinar a lista de presença para o voto em separado e os mesários devem anotar a ocorrência na ata da eleição. O voto em separado, ele vai ser depositado numa urna própria. O mesário deverá pegar as cédulas eleitorais, passar para o eleitor juntamente com o envelope 2, que é o envelope branco, sem identificação, para que o eleitor vote e ele mesmo coloque a cédula dentro do envelope 2, lacre e entregue para o mesário. Nesse momento, o mesário vai pegar o envelope 1, colocar o nome completo do eleitor, o motivo pelo qual se deu o voto em separado, colocar o envelope 2 com a cédula dentro do envelope 1, lacrar e depositar na urna de voto em separado. E assim, esse voto será apurado pela Comissão Eleitoral Regional aqui em Belo Horizonte. Como eu disse anteriormente, nos locais de votação, ou seja, na sessão eleitoral, podem estar presentes, além dos mesários, o próprio candidato ou o fiscal designado por ele, devidamente paramentado com os EPIs para Covid-19 e com o crachá de identificação que deve ser fornecido anteriormente pela SER. Os fiscais ou os próprios candidatos, eles podem propor à mesa eleitoral que julgará de forma imediata, no caso de ocorrências, as impugnações ou suscitar a nulidade do voto ou da própria urna. Então, a gente vai tecer alguns comentários aqui acerca das impugnações, das nulidades e do que seriam as ocorrências que podem acontecer na sessão eleitoral. Ocorrências. Não é permitido a boca de urna ou
propaganda no interior do local de votação. Então são os mesários que vão coibir esse tipo de atitude, ou podem ser provocados pelos fiscais ou pelos próprios candidatos, que deverá, se, no caso dos mesários, deverão se manifestar acerca da ocorrência e registrar essa ocorrência na ata de registro da eleição. Além desse vídeo, nós vamos encaminhar uma cartilha que detalha essas situações, o que, que são ocorrências, o que, que são as nulidades e o que, que pode suscitar as impugnações. Mas, de forma exemplificativa e de acordo com a Resolução 1114 de 19, a impugnação ela pode ser da urna ou do voto, dependendo do que ocorrer no interior da sessão eleitoral. Então, isso vai estar mais detalhado na cartilha, mas ela pode ser suscitada pelo fiscal, pelo candidato ou qualquer profissional do sistema que veja a ocorrência. Essa ocorrência vai ser registrada em ata e os mesários vão decidir de imediato se anulam o voto ou anula a urna. Exemplificando, por exemplo, um voto que foi rasurado. Então, se identificada a rasura ou um rasgo ou uma cédula que não seja a cédula oficial, automaticamente o mesário vai registrar isso na ata e vai dar esse voto como nulo. No caso das impugnações, vai depender da ocorrência que acontecer no interior da sessão eleitoral. Aí vai ficar a critério dos mesários analisar junto à cartilha que ele vai ter acesso, porque vai no kit eleitoral, para verificar se aquela situação causa nulidade ou não, ou se é passível de impugnação ou não. Lembramos aos senhores e senhoras mesários que a CERMG, além da cartilha que vamos enviar, desse vídeo que estamos enviando, nós criamos aqui na sede em Belo Horizonte uma central de informações que funcionará durante todo o dia das eleições. Aproveito para agradecer a todos pela atenção e colocar a SER à disposição de todos. Muito obrigado.